Beleza, tô começando mais um vídeo aqui no canal e hoje nós está com uma caveirona aqui fixa, tá ligado? Hoje nós tá indo na casa aqui de um amigo meu, aqui olha, para aqui, buzina aqui ó. E aqui o da ré aqui, vem cá, então já vai deixando o like, se inscrevendo aí, hein? Deixa eu abaixar aqui, né? Pronto. Só pra vocês verem. Tá tudo na nossa vida, tá rebaixada. Tá com um somzinho ali, né? Só que não. Eu botei até... Ixi. Galera, eu botei ali até um adesivo da fixa, pô. Tá até fixa ali. Deixa eu abrir aqui a porta. Aqui. Deixa eu abrir aqui. Pronto. Deixa eu abrir lá do outro lado. Também, né? Pronto. Agora a gente abre. Abre aqui pro som, né? Pronto. Nossa, agora nós solta aqui. 4 tornados. 4 tornados de 5.600. Bora chamar a música aqui. Aí nós já volta. Né? Voltamos aqui, né, fita? Ó, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha. Bora. Tá tocando aqui, hein? Vou achar aqui perfeito. Aí, só se liga. Tem uma foto falando que é assim mesmo. Não dá pra voltar, leva do lado e depois volta. Então bora aqui, ó. Então bora. Bom, estamos fechando a música. Voltamos aqui na fita. Bora. Só bora nessa fita. Deixa o bicho ir, né? Mas porque eu tô mexendo, não sei não. Ué, essa fita. Não sei, velho. Vamos ver. Só que na vai ficando por aqui. Valeu e